O sertanejo Bruno, da dupla com o Marrone, pediu desculpas por uma fala transfóbica direcionada a uma repórter. Após ele fazer uma pergunta transfóbica à jornalista Lisa Gomes, da Rede TV, ela acabou constrangida. Vamos ver um trechinho dessa cena, desse momento. Como assim? Gente do céu. Nas redes sociais. Gente, o povo tá muito louco. Ele, né, tentou amenizar a história, Fê? Foi isso? O que rolou aí? Que coisa é essa? Pois é, não, eu acho que assim, tá tudo fora do contexto, né? Você vê, ela tá simplesmente. Legitimamente. Isso foi no ar? Foi durante a entrevista? Foi no ar, durante a entrevista. Ele estava lá no Villa Country, aqui em São Paulo. E a Lisa, beijo, Lisa, uma grande colega. Impecável, é uma repórter trans, inclusive trabalha na Rede TV há muito tempo, cobre celebridade como ninguém, e estava entrevistando ele, e ele fez a fatídica pergunta se ela tinha Bilal. A Mari me contou aqui que não foi ao ar, que acabou viralizando depois, foi isso, Mari? Não, mas não, é porque tinham pessoas gravando. As pessoas gravaram, coletiva, viralizou sem a emissora exibir. Sim, tinha a coletiva de imprensa que estava rolando e acabou viralizando, entendeu? Então, assim, ou seja, e a Lisa, na verdade, é uma excelente repórter. Agora, você simplesmente fazer uma pergunta dessa para uma... Nada a ver. Meu, sabe, o que é isso? Sabe, mas olha, ele foi para a rede social, fez o pedido de desculpa, enfim, mas eu falei com a Lisa hoje de manhã. E aí? Conversei com ela. O que ela falou? Ela disse que ela vai processar, que ela vai para cima. Mas vamos ver o pedido de desculpa dele. Eu tô aqui para pedir desculpa para a Lisa Gomes, pelo que eu perguntei para ela. Fui totalmente infantil, fui totalmente inconsequente. Eu quero pedir desculpa, eu acho que não tem como voltar no tempo e pedir perdão pra ela, tá? Perdão, Lisa Gomes. O mais interessante é que isso nunca vem do coração, né? Isso é só simplesmente para fazer um abafo na internet, enfim, vida que segue. Mas a Lisa também se manifestou na internet, vamos dar uma olhadinha. Eu me senti invadida, na verdade. Me senti invadida, eu senti minha intimidade exposta de uma forma como eu não gostaria que fosse. E aí, quando vem de um artista tão consagrado e tão querido do público, assim... Porque como artista, como cantor, eu acho ele sensacional, sabe? Como cantor, assim, uma voz incrível. Mas, no mais, não tenho o que falar. Eu me senti desrespeitada, sim, por você, Bruno. Eu acho que a retratação maior é reconhecer mesmo que fez não foi legal, que machucou, que incomodou, não só a mim, mas toda uma comunidade. Ô Fê, antes de você completar, estamos de volta aqui para a rede de rádio, claro. Só para quem está nos acompanhando entender. A gente está falando sobre essa polêmica que repercutiu aí na internet, essa fala transfóbica do cantor Bruno, para a repórter da Rede TV, a Lisa Gomes. A gente estava ouvindo agora a manifestação dela, você falou com ela mais cedo e ela disse o quê? Repete pra gente. Então, ela disse que ela vai entrar com uma ação, realmente, que ela não vai deixar barato. Ela disse que o Bruno entrou em contato com ela ontem, ligou para ela, eles conversaram, mas ela foi explícita, dizendo que ela ia realmente tomar as medidas cabíveis, porque até porque ele falou isso na frente de todos os outros jornalistas que ali estavam, de todos os outros colegas de imprensa que ali estavam, sabe? Eu acho que no mínimo, ali não é o momento para isso, sabe? Ele estava ali trabalhando, ela estava legitimamente exercendo a função dela de trabalho. Ela estava ali na função de repórter, de jornalista, como ela é, e uma das melhores. Deixa eu ouvir a Antônia pra gente fechar esse tema. Meninos, eu conheço a Lisa. A Lisa, ontem eu falei aqui no Na Lata que a Lisa é mais mulher do que eu, porque a Lisa é educada, a Lisa é respeitosa, a Lisa ela tem muito cuidado com o entrevistado dela, é uma lady.
realmente é uma lady. E ela foi, tadinha, pega de surpresa, né? Como assim, naquele constrangimento na frente de todo mundo. Mas esses meninos sertanejos, eles são desagradáveis mesmo no modus operandi deles. Eles são grosseiros, né? Então, assim, eu vi aí que após a repercussão disso, me pareceu que o Bruno não estava lendo nada como a maioria faz, Felipe. Eu vi que ele estava, ele entendeu realmente que ele pegou muito pesado. Agora, eu quero fazer o juiz de paz aqui. Já que o Bruno ligou para ela, teve esse cuidado de ligar para ela e tal, Bruno, apresentei a Liz, você já pediu perdão, apresentei a Lisa com... sei lá, dá um presente para a Lisa, porque uma mulher maravilhosa merece receber, dá uma joia, dá um presente como pedir desculpas, sei lá. E para a gente não ficar brigando, então faz uma companhia, a Lisa, até uma comunidade LGBT que... E a mais, né, que a maioria eu não gosto dessa gente barulhenta que fica militando a favor de uma causa que eles não estão nem aí para a causa. Mas sei lá, faz alguma coisa em prol dessa gente que de fato... luta, né, de verdade por esta causa. E nunca mais repita um negócio desse horroroso, porque realmente o tempo não vai voltar atrás e é imperdoável o que você fez. Mas eu sou contra essa coisa de processar, né? Processo, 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 processo. O cara errou feio, mas Lisa, dá uma prenda para ele pagar, sabe? Que não seja um processo, que se retrate de uma outra forma. É minha opinião.